Essa é a Maciel. E ela vai falar sobre a pré-venda de ingressos do Urban Experience Arena. Eu vou! A pré-venda do Urban Experience Arena Look Friends começa agora, dia 19 de maio. Mas se liga, só quem está inscrito na nossa newsletter vai conseguir garantir o ingresso antes de todo mundo. E tem mais! Os 10 primeiros que comprarem Ganham um ingresso extra para curtir Interlagos no sábado, no melhor estilo Urban Experience. Então corre lá, se inscreve e garante teu lugar com a gente. Na Urban Experience Arena Lucky Friends, só os mais rápidos vivem isso primeiro.